Boa noite, televidente. E um viaja mais nos está aqui na Natura Home Center. Riba é caia principal, ou é caia, se nos pavisa, essa aqui é principal de Sasaki, verdade? Sasaki, correto. E muito com Abdala. Abdala, boa noite. Danke para o tempo e danke para abrir a porta de Dura Home Center. E conta-nos um tique de lo que Dura Home Center está carga. Mi mesa bem e não sabia se nos peixe na gaba de... Falta pouco, sim, sim. Conta-me, que cultura você recebeu? Boa noite. Sim, nós está, verdade, já está tá acercando e nós está começando já dezembro. E dura está seguindo ganhando também mais mercancia. Nós, quizás se vai reparar, já nós temos mais sardissala e comidorna, uma seleção muito grande. Está começando de 2 estúdios até 8 estúdios, 2, 4 mesas de 8 estúdios grandíssimos de madeira. E também nós recebemos mais angélica cama, cama de babau de palo, cama uma pessoa, duas pessoas. E mais caixa, tudo isso ainda, já de verdade não falta hobby. Posso passar a ter vista o que dura ranha, de verdade algo hobby nice e qualidade. Vou começar a reparar e posso trabalhar o ac também. Ok, a reparar aqui nada com cada sede de sala, de comedor, de câmara, tem su touch de decoração. Posso vir com cinti, posso vir com tapete. Você vê cada detalhe que está adornado, que está lanta, e cada um dia sete. Exatamente, isso nos ajuda o cliente mais fácil, não? Que não está pensando aqui com o que faz, ou não, de viabo, você é de sala de cor acaba. De verdade, isso é ângelo que passa conosco pouco dia, com a senhora toma ângelo com um set de sala, e ela visa um set de sala. Cada detalhe. Quase tudo, antes de visar, mas ama tu turcos, não? Ma dice, ah, well, di, sì, ma in realtà, assine, ah, well, boom. Il cliente ti drenta e ti ha ispirazione di full e decorazione di successo. Esattamente, e sì, anche la idea che ha nostra sede di sala, o di comitore, o di cama, tu sei in tanto, tu lo vuoi fare anche, vuoi fare anche la differenza. E sì, anche la nostra aiuta al cliente, che ha già una más idea e ha già su anche la... pensa o que sucede na sala ou na cama, está assim. A minha mesa drenta, a minha começa a passar de cada dia passeio, de cada dia sete na minha cinta. Nós temos que conversar com outro e tempo de passar assim, ligar com o bom notário para a mesa. Então, você acorda, televidente, não, se você traz um toque diferente, se você lanta o casco com uma decoração bonita para o que te trata Páscoa e fim de ano, Dura Home Center, tá? É lugar. Meu nome é Debisa. Vou estar aí o melhor de lo mejor aqui dentro. Danke por sintonizar um viaja mais e danke Nabu. E uma última palavra de invitação para cada dia televidente. Ok, danke. E seguro nós estamos guardando você. Seguro que você tem o que você mister de não somente ângelo que está buscando sala ou cama ou o que está, mas você tem também trato também e preço que você tem melhor preço na Aruba.